Nossa tradição não pode parar, com certeza, né? Estamos aqui de frente à casa da Dona Marta, minha mãe, assando a batatinha aqui, tradição todo ano, esperando os problemas que estão passando, né? Mas a gente não pode abaixar a cabeça. Agora mesmo já vou tirar aqui, ó, uma pancada de batata assada. Dá pra vocês verem que grandeza aí, gente, ó. Boniteza aí, todo ano, essa tradição aí, ó. Bonito demais, viu? Menino, todo mundo aqui assim, ó. Diversão, somzinho aí, ó. Diversão nossa demais. Aê, nós aqui, ó. Gosto é bom. Cocoricó! Gosto é bom demais. A união, nós aqui, ó, todo ano. É bom demais, viu, gente? Bom demais mesmo. Nossa, aqui é bom. Ai. São João. Ai, que vontade de ficar com você. Tem uma palavra, eu só queria Depois dizer. o São João acaba. Te amo, te amo, te amo. Quero falar olhando no seu olhar. Não!